Deputados criticam o ritmo lento de vacinação contra a Covid-19 e veto ao programa catarinense de parcelamento de débitos fiscais. Exposição reúne obras do acervo da Assembleia Legislativa e saiba mais sobre as funções do primeiro e segundo secretários da mesa diretora do Parlamento. Hoje é quinta-feira, 4 de fevereiro, e o Redação TVAL já está no ar. Boa noite. A sessão ordinária desta quinta-feira na Assembleia foi marcada por discursos de preocupação com o ritmo lento de vacinação contra a Covid-19 no Brasil e também sobre o veto ao programa catarinense de parcelamento de débitos fiscais. Confira a reportagem. O deputado Nilde Sareta, que preside a Comissão de Saúde, manifestou na sessão ordinária desta quinta-feira, dia 4 de fevereiro, sua preocupação com o ritmo lento da vacinação em Santa Catarina. Ele quer propor ao governo do estado que seja protagonista na aquisição de vacinas para agilizar o processo. A proposta é que, de fato, o governo seja protagonista, o governo de Santa Catarina, como o SUS está indo muito devagar no fornecimento, que ele busque também fazer parcerias. Tem farmacêuticas que não estão em negociação com o Ministério da Saúde e que estão aplicando vacinas. A Pfizer, por exemplo, está oferecendo vacinas. Outras, a Sputnik está aí agora, deverá ser liberada. O governo da Bahia está indo atrás. O ideal é que venha via SUS, todas. Mas o governo não pode só ficar esperando. O deputado Márcio Machado falou do veto do governador ao programa catarinense de parcelamento de débitos fiscais. Ele pediu aos deputados apoio para a derrubada do veto. Nós aprovamos no final do ano passado um programa de parcelamento dos débitos que quem está devendo para o governo do estado, seja ICMS, TCMD, IPVA, para que ele pudesse dar uma respirada. Infelizmente o governo vetou um projeto importante que vai beneficiar um setor que está altamente prejudicado com a pandemia. Nós tivemos mais de 530 mil demissões só nesse momento, que nós precisamos dar um respaldo, dar uma mão amiga. Só que, infelizmente, o governo vira as costas e prejudica todas essas pessoas que precisam desse parcelamento. Por isso, eu pedi apoio aos nobres deputados para que a gente possa derrubar o veto do governador e, assim, fazer valer um direito que ecoa aqui nessa casa. Na última segunda-feira, os deputados elegeram a nova mesa diretora da Assembleia Legislativa. Ontem nós falamos aqui no TVA Notícias sobre a função dos vice-presidentes. Hoje você vai saber mais sobre a função do primeiro e do segundo secretários. A mesa diretora responde oficialmente por todos os atos políticos e administrativos da casa. É formada por 7 membros, eleitos pelos próprios deputados. Os integrantes da mesa são impedidos de ocupar outros cargos na Assembleia, como lideranças partidárias e direção de comissões. Agora você vai saber quem são e qual a função do primeiro e segundo secretário. Ao primeiro secretário compete a direção dos trabalhos da sessão plenária na falta do presidente e vice-presidentes, a distribuição das matérias às comissões, a inclusão na pauta de matérias em condições regimentais de figurar na ordem do dia e a presidência da corregedoria. O deputado Ricardo Alba foi eleito para essa função. Alba é formado em Direito e professor universitário. Foi vereador em Blumenau pelo Partido Progressista em 2016. Em março de 2018, filiou-se ao PSL e foi eleito deputado estadual. Quanto ao cargo de primeiro secretário, o deputado falou da expectativa e das responsabilidades da função. A expectativa é das melhores, é imprimir o nosso ritmo de trabalho com celeridade, com eficiência, ajudar a cada vez mais a Assembleia a ser a caixa de ressonância de todos os municípios catarinenses, de todos os catarinenses, a Casa do Povo Catarinense, e servir, sobretudo, as pautas municipalistas. Ao segundo secretário, cabe a tarefa de substituir o primeiro na ausência deste. Entre as principais atribuições está a lavratura da ata das sessões plenárias e a instrução das proposições com a decisão do plenário. Foi eleito para a segunda secretaria o deputado Rodrigo Minotto, que também é advogado. Filiado ao PDT e na vida pública desde 1993, foi eleito deputado em 2014 e exerce agora o seu segundo mandato. Minotto falou da importância da união entre os parlamentares para o funcionamento pleno da Assembleia Legislativa.
E é dessa forma que nós queremos continuar trabalhando, de forma harmônica, pensando no bem de Santa Catarina. Vamos contribuir e colaborar, assim como fizemos no ano passado. Mesmo que diante da pandemia que estamos ainda vivendo, a Assembleia Legislativa mostrou o seu trabalho, superior em 25% comparado ao ano de 2019. E eu tenho certeza que nesse ano de 2021 vamos fazer muito mais pelo nosso Estado e pela essa unidade, por essa harmonia entre o governo e o parlamento catarinense. E a gente encerra a edição de hoje com imagens da exposição Legados, que reúne algumas obras que fazem parte do acervo da Assembleia Legislativa. A mostra pode ser visitada no hall do parlamento. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina promove até o final deste mês de fevereiro a exposição Legados. São 14 obras de 14 artistas diferentes. Todas fazem parte do acervo cultural do Parlamento e são resultado do trabalho de artistas participantes dos editais de seleção de projetos para ocupações artísticas da Galeria de Arte Ernesto Meyer Filho. As obras de arte foram selecionadas entre 2018 e 2019 e podem ser vistas no endereço eletrônico da Assembleia Legislativa. E por hoje é só, a gente fica por aqui. Mais notícias você confere na nossa programação, site ou redes sociais. Uma boa noite para você e até amanhã.